Me apresentando, para caso alguém tenha chegado na live e não me conheça, vinha de outro, de indicação da live e tal. Meu nome é Ana Paula Cândido. Atualmente, eu sou estudante de moda, de design de moda, no formato EAD, pela Unicesumar. E eu já tenho formações anteriores, estou numa transição de carreira. Eu tenho um canal no YouTube, que se chama Ana Paula Cândido também. Tenho meu conteúdo aqui do Instagram e tenho o blog Mudei de Ideia. Então, assim, eu estou num processo de conteúdo criativo já faz um tempo. E eu tenho também dois livros publicados. E o primeiro é Confissões de uma Mulher que Calça 42, em que o Apate chegou, livros Luz e Amor também. Vai chegando, gente, vai chegando. O meu primeiro livro, eu tenho os dois livros lançados, como eu estava falando. O segundo, eu sou uma coautora, que é Solteiras aos 30. E o primeiro se chama Confissões de uma Mulher que Calça 42. Então, eu falo assim do meu processo de aceitação do meu próprio corpo. E no meu livro, eu chego a citar o filme Diabo Veste Prada, que foi um livro muito marcante. Eu vou falar um pouco mais disso aqui. Então, eu vou pedir para minha convidada se apresentar, porque, né, nós temos aí uma designer de moda experiente para a gente falar do mercado de trabalho. Se apresenta aí, Laila, o espaço é todo seu. Oi, gente, boa noite. Eu sou nova nisso aqui, tá? Eu nunca fiz live. Tô até um pouquinho nervosa. Meu nome é Laila, né? Eu tenho formação em design de moda. Já me formei tem 7 anos. E desde o primeiro dia de faculdade eu já comecei a trabalhar com moda. Principalmente, eu tenho um foco muito grande na parte de produção de moda e desenvolvimento de produto também. Trabalhei, desde que eu formei, eu trabalhei na Ananda, que é uma marca de Valadares, né, que todo mundo conhece, tem mais de 30 anos de mercado na cidade. E no final, agora de 2020, eu mudei de cidade, porque eu mudei de empresa, recebi uma proposta para voltar a trabalhar com a minha primeira contratante na área de moda, que foi uma professora minha da faculdade. E a gente voltou a trabalhar juntos também nessa parte de desenvolvimento de produto, de produção de moda, que é o que eu amo fazer, assim, de paixão. É a parte de produção, assim, que eu fico encantada. Que tem até um pouco a ver com o filme, né? Porque produção de moda lembra de editorial, que lembra de revista. Isso, já vamos começar então falando um pouco da profissão de moda, daqui a pouco eu falo do filme. Porque a moda é a questão do glamour, né? Que a gente acha que moda é só glamour, mas glamour é o produto final da moda. Quando a gente fala produção de moda exatamente, o que que é na prática a produção de moda? Para a gente contextualizar todo mundo. A produção de moda é o processo de produzir a foto, o bonito, o glamour que a gente vê ou o desfile. Seria organização, seleção de looks, organização dos looks, no caso do desfile, organização de entradas, selecionar calçados, acessórios, tudo que vai fazer com que a roupa encante mais as pessoas, que as pessoas queiram. Desejem mais aquele produto. Esse é o trabalho da produção. Fazer todo um clima para o editorial, fazer cenário, tudo é pensado pela produção de moda. Tá joia. Agora vamos falar sobre o filme, gente. O filme escolhido foi O Diabo Veste Prada, né? Conforme a gente anunciou, até deu tempo para todo mundo rever. Eu revi esse final de semana, porque, né, já deve ser a terceira ou quarta vez que eu vejo esse filme. O filme, A gente, gente nunca ele cansa. é de dois. Não cansa. E eu vi assim que, apesar de ter algumas questões tecnológicas, ele ainda parece tão atual, né? Tipo, o máximo que ele não Sim. é atual são os telefones celulares. O resto, assim, eu achei ele super atual do mesmo jeito. Eu achei muito Verdade. interessante, assim, como que até a qualidade do filme não me dava um aspecto de que o filme era velho, assim. Ele é muito contemporâneo o tempo todo. É um filme de 2006, gente. Então a gente tá falando aí de um filme de mais de uma década, né? Ele é inspirado no livro do mesmo nome, que é o livro já é de 2003, que é da Laura Weisberg. E o livro, eles falam que a personagem principal, a Miranda, foi inspirada na Anna Wintour. Tá certo, né, Anna Wintour? Isso, Que Ana é Wintour. a
Bambambam da Vogue. Então, no livro a gente tem a revista, no filme, Runway, e que seria a Vogue, e a Miranda, que seria a Anna. E essa Lauren, ela Sim. foi realmente assistente dessa Anna. Então, assim, não tem Ana. como não falar que não foi inspirada, né? Vamos combinar. Não tem como falar que ela inventou isso. Se ela quisesse inventar, ele tinha que ter mudado o ramo, mas enfim. É, o filme, gente, ele teve indicação para o Oscar de melhor atriz e Globo de Ouro. É, na época, ele teve a 12ª maior bilheteria do mundo no ano que ele lançou. Então, assim, ele realmente foi um sucesso estrondoso. E ele conta a história, o sinopse do filme mesmo, é que Andy é uma moça recém-formada com grandes sonhos, vai trabalhar na conceituada revista de moda Runway. Sua função é ser assistente da diabólica Miranda Priestley. Eu nem sei falar Miranda Priestley direito, mas enfim. Que não se sente bem no ambiente tenso de trabalho e questiona sua habilidade em continuar como assistente da Miranda. Então, gente, caso alguém não tenha visto o filme, ela é uma jornalista que se formou e tinha muita vontade de trabalhar no, na área dela, né? Ela é encantada com a área dela, porém ela não estava conseguindo emprego e o pessoal da agência de emprego mandou ela para revista de moda Runway. E ela nem sabia quem era a revista, ela nunca tinha lido a revista, ela não sabia quem era a Miranda. Então, assim, é tipo você chegar na Microsoft e perguntar quem é Bill Gates, né? Mais ou menos assim. Como que Exatamente. você chega aqui e não sabe? Ela, no mínimo, ela já cometeu um erro básico que o pessoal de entrevista fala, né? Você tem que conhecer a empresa que você está indo fazer entrevista. Mas, no contexto da época, fazia sentido e para a história também. Então, assim, ela era uma pessoa que ela não era ligada à moda. Ela não gostava. Para ela, moda era roupa para se vestir e pronto, acabou. E chegava a ser visto como futilidade também, né? A gente pode falar que ela achava tudo uma bobeira. E, de repente, as pessoas falavam: ah, mas esse é o emprego, como é que o pessoal falava? Milhões de garotos se matariam por este trabalho. Aí ela foi pensando, Sim. não, então deve ser importante. Aí o pessoal fala, dura um ano e você consegue emprego em qualquer lugar. Tá, colocou isso como método da vida dela, então tá bom. Eu só preciso aguentar um ano, só preciso aguentar um ano. E eu acho que o tchan do filme, já começando a colocar meu ponto de vista aqui, foi um pouco o que ela se perdeu e no final da conta a vida pessoal dela virou uma bola de neve. Foi isso, que ela focou tanto no objetivo de que eu tenho que durar um ano. E ela acabou que, tipo, custa o que custar, tem que durar um ano. E ela acabou passando por muitos valores pessoais e foi deixando muita coisa acontecer. E ela usava o argumento, que eu não tive escolha, eu não tenho escolha, eu não tenho escolha. Porque ela pensava que se ela aguentasse um ano, só que é aquela coisa, né? Um ano se passa, você não precisa, entregar sua alma pro diabo que veste Prada, né? Digamos assim. Então, o livro mostra o livro e o filme. Eu li o livro também, gente, só que na época, como eu já li o livro, eu já tinha visto o filme pela primeira vez, acabei não gostando muito. Mas eu li o livro. E para quem é de Valadares, tem na Biblioteca Pública de Valadares, porque eu li foi de lá. Então fica a dica. Não tem desculpa não ler livro legal, na Biblioteca Pública tem. E o motivo que eu falo que esse filme me tocou tanto é porque quando eu vi esse filme, eu sonhava com carreira de moda. E o filme me fez recuar, que eu pensei assim, ah, não, é um ramo que tem muita cobra, muita gente se traindo e tal, e não é legal. E recuei. Depois de uns 5, 6 anos que eu vi de novo, eu falei, não. E eu também, aí contextualizando, eu ainda não tinha muita experiência profissional. Aí depois de alguns anos trabalhando, que eu vi o filme, eu falei, ah, não é só a moda, tipo assim, são pessoas, onde tem pessoas tem problema. Sim, Então, eu comecei a verdade. repensar isso tudo, e no livro eu conto um pouco disso. Já estou falando demais, eu já expliquei o contexto do filme, da minha história. Eu quero que você, Lara, conte um pouco o que que você achou do filme, da escolha, o que que ele representa para você, enfim. Fale, por favor, me faça calar. Então, não, o filme também é um filme icônico para todo mundo que gosta de moda, né? Porque mostra os bastidores, né, de tanto da revista como do evento, né, também a questão dos eventos de moda, o desfile de alta costura de Paris, que é aquele evento super esperado por todo mundo, né? E assim, é igual você falou, o mercado do trabalho tem dificuldade em todas as áreas. Em moda, eu acho que tem essa questão de ser mais competitivo, justamente porque tem essa parte do glamour. Que as pessoas um pouco se iludem, mas tem também essa parte, como o desfile, quando ela vai, né, para Paris, o desfile de alta costura, a Emily fica possessa de não ir porque ela não ganha os vestidos.
Porque tem esse lado. Uma das De partes que eu ganhar mais acabou. gosto do filme, sim, uma das partes que eu mais gosto do filme é justamente a transformação da Andy. Quando ela percebe, ela vira e fala assim, acabou, eu não consigo mais. Ela, tipo assim, eu faço tudo, tudo e nunca tá bom, nunca tá bom. E aí ela vira, e ela ainda estava usando as suas roupas normais que ela sempre usou no dia a dia. E aí ela vira pro Nigel e fala, me ajuda, você vai ter que me ajudar, eu vou ter que começar a fazer alguma coisa. Que foi um pouco depois da cena do cinto, que a gente também conversou mais cedo. Vamos falar da cena do cinto. E aí ela vai transforma completamente o visual dela, porque não adianta, na moda a gente trabalha com visual, então a gente precisa ter um visual interessante também, principalmente quando a gente vai se apresentar em outros lugares. Questão do que ela muda totalmente o look, ela, o cabelo não muda muito, não, que ela só faz a franjinha. Mas ela muda Certo. completamente o visual e ela aparece no outro dia com um par de botas Chanel, que fica até a Chanel, Gisele está na Chanel. cena e fica lá babando. Essa cena é muito icônica porque eu achei ela importante também, já até ampliando um pouco a análise, porque ela vira, eu tinha notado isso, que ela chega reclamando, ah, que tudo que eu faço tá ruim, tá ruim, tá ruim. Aí ela pensa que o cara vai, tipo, ajudar ela, ah, mas é assim mesmo, tá? Ele fala, não, tá bom, desiste. Pode existir, você ficar lamentando aí, a mulher é isso, aquilo e tal. Aí que ela cai a ficha. E o que eu que ele colocou assim, cai na real, você não está tentando, você está lamentando. Então, assim, eu gostei da lição para mim disso aí, não só no sentido da moda ela adaptar, mas a questão de que ela, às vezes a gente acha que está se esforçando, a gente fazendo uma coisa pra gente. E às vezes a gente não está se esforçando no critério do que a gente precisa. Igual assim, ela estava se esforçando para executar bem as tarefas que ela achava que ia ser importante para a jornalista que ela queria ser. Mas naquele momento, se esforçar era pentear o cabelo, porque no, o cabelo dela mudou a franja e o pentear mesmo, né? Que era desgrenhado assim, igual o meu às vezes fica, com o quê? Com frizz. Igual Então, a assim, gente que tem cabelo fazendo. cacheado, fica. Exatamente, sim. Pois é, deixa a Miranda chegar perto da gente. Então, assim, às vezes, isso é ampliando um pouco só o recorte aqui da reflexão, que às vezes a gente acha que está se esforçando de uma coisa para a gente, mas a gente esquece de ver o critério oficial do que está sendo analisado, né? Então, na hora que ela percebeu que se esforçar seria ela entrar naquele mundo, a transformação foi assim, ó. E ali, na verdade, começa essa transformação dela, que era o que eu tinha medo, porque no final os amigos dela, o namorado, não sei, ficou tipo assim, ah, você virou outra pessoa. E foi aquela coisa, ela começou a se arrumar para ir bem pro trabalho, e começou a gostar, começou a entender, começou a reconhecer que era um Givenchy, que era não sei o quê, porque antes falasse Gabbana, tem uma cena que ela recebe um recado no começo, como só a letra Gabbana? A pessoa vai lá e desliga na cara dela, porque ela não sabia escrever Dolce & Gabbana. Então, assim, ela realmente não conhecia nada do mundo da moda. Então, eu só ficava com um pouco de medo disso, né? Que a gente ia conhecendo, é como se estivesse realmente se entregando ali, se vendendo a alma, né? Eu acho que o negócio é a busca do equilíbrio, ou também aceitar que a pessoa pode mudar. Porque, tá, beleza, ela achava que moda era idiota e de repente ela viu que é legal sim se vestir bem, é confortável, é gostoso, é atraente e tá tudo bem se ela mudasse, né? Eu acabava vendo essa mudança sempre de uma forma muito pejorativa, porque no filme mostrou um pouco disso, ó, você perdeu seus amigos, você perdeu não sei o quê. Mas ela perdeu os amigos por causa de comportamento ligado a esse negócio que a gente falou, né? A qualquer custo durante um ano. E não porque ela aprendeu a se vestir bem, né? O vestir bem foi uma consequência ali. Ô, Laila, só para você acostumar também, as minhas análises cinematográficas, elas são meio terapêuticas, tá? Eu pego uma análise, trato uma coisa minha, eu falo, nossa, é verdade, eu viajo na maionese de vez em quando. Mas essa cena Mas assim que é bom. do dele. É filme terapia rápida, gente. É como terapia instantânea, igual miojo. Então, assim, essa cena eu acho muito importante quando ela cai a ficha do que ela precisaria fazer para entender a profissão, né? Outra coisa que eu queria falar, para a gente aproveitar o tempo certinho, a tal da cena da blusa azul, que a gente comentou mais cedo, da blusa e do cinto, né?
Para quem não lembra, gente, Isso. tem um momento bem no começo, assim, que ela tá trabalhando com o pessoal, vivendo as coisas da moda lá. A Miranda adiantou um editorial que tinha que fazer e estavam ali escolhendo as roupas, Miranda reclamando que nada combinava com nada, que tava tudo igual. Aí a menina pega dois cintos e fala: qual dos dois são tão diferentes? E nisso a menina ri, a Andy ri, porque eles tinham a fivela diferente e o tom de azul muito parecido. E aí a Miranda pega e dá uma aula de moda. Então, assim, eu quero que a Layla fala sobre essa aula de moda aí, sobre esse processo todo de como que ela ri de dois cintos tão diferentes e eles não serem tão diferentes para ela. Comenta disso aí, Layla, por favor. E a bomba para você. Na verdade, o que a Miranda coloca ali é a questão do ciclo da moda para gente que estuda a moda. Quem consome também acaba que entende um pouquinho lá no final. Mas para a gente que estuda, são, né, a questão dos ciclos da moda, é como se fosse o processo que ela explica, né? Que é aquela azul, blusa azul que ela tá usando ali, que é um suéter baratinho de uma loja de departamento, né? Barata. Na verdade, foi escolhida aquela cor do suéter que ela tá usando ali, foi escolhida pelas pessoas que estão ali naquela sala, né? Desenvolvendo o editorial. Por quê? São elas que ditam o que vai ser tendência. O que os estilistas vão fazer, o que os estilistas estão. Divulgando ali naquela revista é o que vai fazer virar moda, aquela moda para massa depois, que é o ciclo que a gente tinha conversado mais cedo, que eu falei até do trickle down, que é o nome que a gente dá no processo lá de desenvolvimento de produtos na moda, que é quando um produto é lançado, uma marca famosa, estrangeira, e vai chegando. Vai passando de marca até chegar, né, nas lojas de departamento. E aí é que ela já popularizou e as pessoas já tá todo mundo usando e daqui a pouco ninguém mais quer usar. E aí muda, aí já vem outro produto, uma nova cor e assim vai surgindo, vai sendo o ciclo da moda, né? Vai passando de um para o outro. Porque uma das coisas que eu acho interessante nessa cena também é porque, assim, moda, tem gente que fala que não gosta de moda, que não importa, que é bobeira, mas a moda, ela tá presente no nosso dia a dia, quer queira ou não. Quer você use de bem usado ou não, digamos assim, com estudo, com aprofundamento, com planejamento, ou só, tipo, o vestidinho com camiseta branca. Então, tem gente que vê muito como futilidade e tal, e acha que: ah, eu não gosto das coisas. A pessoa acha que só porque ela não usa uma coisa brilhosa ou de marca, ela não é uma pessoa que consome moda. Mas não, gente, ela usa calcinha, sutiã e uniforme. Então, moda faz parte da vida dela, ela querendo ou não. E aí a gente tem esse estereótipo de quem não se importa com moda, automaticamente não planeja e anda do formato que a gente tende a ver como mal arrumado. A pessoa fala: ah, eu sou básica. Mas básica também é um estilo, né? Então, essa cena Sim. mostra muito de como Minimalista. que acha que não tem, que não, ah, eu não gosto de moda nem glamourosa, sou minimalista. Não, meu filho, você é minimalista e você tá usando roupa, você tá facilitando a sua mente para não precisar combinar muita roupa. Porque Outra coisa minimalismo é também, mais fácil, né? Você tem três blusas. Pode te falar. cortar um pouquinho, desculpa, a questão que esse ciclo todo também gera milhões de empregos. É a segunda indústria que mais emprega no mundo. Acho que no Brasil e no mundo. Porque são, assim, milhares, Pois é. milhares, milhares de empregos que são gerados, principalmente para mulheres. Entendeu? E pessoas, às vezes as pessoas crescem, eu já vi gente crescendo dentro da empresa, chegando, trabalhando de faxineira, depois vai para o arremate, depois vira costureira e vai passando e vai crescendo dentro da empresa, que eu já trabalhei numa empresa grande e assim acontece, entendeu? Então, assim, é muito, a questão da moda não é só o glamour, não é só vestir roupa bonita, gera milhares de empregos. Por quê? Todo mundo precisa vestir. Você sendo básico, você sendo minimalista, você sendo fashion, todo mundo tem que vestir. Você se importando não com a cor que todo mundo tá usando no Instagram, que a Xuxa tá usando, que o Faustão tá usando, você vai ter que comprar alguma roupa. Você vai vestir. Você não pode andar pelado, não sei se você vai morar na praia de nudismo. Aí você não é culpa da gente, vai pra lá.
Então, assim, o desdém que ela tem inicialmente com moda, porque eu acho que acabou esse conceito de moda fútil e até moda tóxica, eu acho que nós estamos no processo da desconstrução, de achar que quem gosta de moda, quem planeja moda, quem gasta dinheiro com moda é fútil, só pensa naquilo e não sei o quê. Não é mais um problema, só que o filme reflete uma época que isso era mais marcante, assim, ou é patricinha, ou é básica, né? Como se fossem duas coisas diferentes que definissem a personalidade e a carreira da pessoa e a tanto que ela ganha de dinheiro. Então, assim, o desdém que a personagem tem com a moda inicialmente, eu acho muito interessante porque mostra justamente essa transição que a gente precisa ver que é um mercado que gira. O problema foi criado de uma forma tóxica. É compulsiva de que toda estação você tem que comprar roupa nova, não sei mais o quê. Propõe, a forma como a moda veio sendo construída ao longo do tempo, ela propunha até uma certa ansiedade, né? Para estar na moda, tem que comprar coisa, aí virou estação, você tem que comprar de novo. Então, assim, e isso a gente está desconstruindo nesse momento. Até a própria live de falar de moda, eu estudar moda é aceitar para mim mesmo. Que eu tinha um pouco desse estereótipo de moda era futilidade e eu queria estudar, mas eu falo assim, não, mas isso é fútil. Mas, nossa, eu vou decepcionar meu pai vai falar que isso não é coisa de, né, trabalho de gente, trabalho contador é trabalho de gente. Então, assim, é uma desconstrução que eu acho que a gente está passando. Então, esse estereótipo clichê da menina que é cafona, mal arrumada, mal penteada, mostra bem isso, assim. Vamos lá, outra pauta aqui. Uma coisa que eu achei muito marcante, que eu acho que tem tanto na moda quanto na vida de outras carreiras também, mas eu acho que a sensação de que dá no filme que na moda é um pouco pior por lidar com trabalhos que às vezes mudam os horários de expediente. Que tem uma cena que, não sei se é eu não sei qual dos dois, mas alguém fala para ela: me avise quando sua vida pessoal virar fumaça, quer dizer que será promovida. Então, assim, essa coisa de dedicar tanto ao trabalho a ponto de a vida pessoal ir por água abaixo. A própria Miranda teve o segundo divórcio, o namoro dela acabou, ela chegou atrasada no aniversário do menino. Então, assim, isso é uma das coisas que me deu um pouco de medo também no começo, sabe? Que eu falei, tipo, não vou ter vida pessoal. É um pouco assim mesmo o mercado da moda, igual eu falei, né? Porque a gente pensa assim, ah, desfile, vai ficar até mais tarde, a semana é puxada. Como que é assim a rotina realmente de trabalhar com produção de moda e vida pessoal? Esse equilíbrio assim, do que você viveu até hoje? Como que você acha que é isso assim? Quando você trabalha com moda, acaba que essa parte glamourosa são os eventos, né? Os eventos que você acaba participando, e esses eventos geralmente começam tarde ou não tem hora para acabar. Dependendo também do ramo. No caso de revistas, desfiles, festas mesmo, de marcas, essas coisas realmente começam tarde e não tem hora para acabar. Mas tem alguns outros eventos também, como eu até te falei mais cedo, o pessoal da indústria, porque eu tenho muita experiência dentro da indústria, o pessoal da indústria gosta de eventos cedo e que acaba rápido. Então, isso também Tô chocada com essa. varia um pouco com relação a isso. Porque o pessoal da indústria já é o pessoal que acorda cedo, que vai para a fábrica às 7h30 da manhã, e já o pessoal das fotos. Do desfile já é uma coisa que começa um pouquinho mais tarde. Às vezes tem até desfile cedo, né, de manhã e tal, mas já é um pouco da galera que gosta mais do oba-oba mesmo da parte. Mas é questão de escolhas também. É aquela questão que você falou no início, que ela teve escolhas. A partir do momento que o negócio ficou puxado, ficou pesado pro seu lado também, que é o que a gente falou também, que agora a gente tem desconstruído muito mais isso também, né? Principalmente depois dessa questão de pandemia, essas coisas. São escolhas que você faz, né? De mergulhar. Eu, particularmente, dependendo do trabalho, dependendo do que eu tô fazendo, quando eu mergulho, eu esqueço da hora. Já aconteceu de eu chegar em casa 11h30 da noite, meia-noite, depois de um dia de trabalho intenso, mas e continuei trabalhando até tarde. Mas não é uma coisa que acontece regularmente. É quando tem um evento. Eu já trabalhei sexta, sábado, domingo, segunda virada,
por conta de algum evento especial que teve, mas são de vez em quando, não é uma coisa que é regular, entendeu? Como eu nunca trabalhei em uma revista de moda, né? Meu sonho. Eu não acredito que por ter muitos eventos nessa área, pode ser que acabe tendo mais horas extras, né? Mas dentro do ramo que eu tenho mais experiência, não, você tem escolha, assim, você não precisa virar escravo do trabalho, não. Então, talvez um pouco do exagero também tenha a ver com a proporção da revista, né, da importância da marca e da questão da necessidade cinematográfica de fazer uma coisa caricata para poder representar um comportamento, né? Às vezes também um certo exagero ali, e por se tratar de uma revista muito grande, porque seria inspirada na Vogue, o mercado. Olha que curioso, né? Tipo, a história toda é baseada na revista. No dia a dia editorial, né? Na parte de informação mesmo. E consegue mostrar tanto o dia a dia da moda, assim. Eu acho que mostra bem as partes da produção, porque é igual eles vão lá, vê uma coleção e ela reprova a coleção e o estilista vai refazer a coleção toda. Então, assim, deu para conhecer muito do mercado da moda, porque mostra ali o jornalismo de moda. Só que parece que ele representa tudo que a gente entende de moda, né? Minha referência de serviço de moda era aquilo. Apesar de que o chão de fábrica, o dia a dia, é bem mais pauleira, né? Essa coisa, igual você trabalhava lá com a criação do molde, a produção, separar o tecido, não sei o quê. Isso não mostra muito no filme. E é o. Deixa eu mandar aqui. E é o que produz a moda mesmo, né? Ai, gente, eu não Mas vi o o que filme, gera o é tipo. desejo de compra é a revista. É a revista. É É como o se. que. Pra falar. Aquela coisa do 90% relação e 10% inspiração, 90% é a fábrica, 10% é a revista. Vamos É o desfile, colocar. né? Claro É o simples tudo de desfile. É, claro que não é, assim, eu tô falando de uma forma para a pessoa entender o processo, porque o processo na fábrica para lançamento de uma coleção hoje está mais rápido, mas na época do filme era de 2 anos, 1 ano e 6 meses antes de lançar na revista, ele já estava começando a ser pensado na fábrica, né? Mas hoje é tudo muito mais rápido. Mas tem a. Eu me perdi, eu fui ler um comentário que eu me perdi no pensamento. Faça isso com frequência, não se preocupe. A Ana está até comentando aqui que hoje as influências também tem a questão da influência das influencers, né? E como que Sim. elas estão O que impactando acontece? hoje na disseminação. O desfile que era divulgado na revista naquela época, que a gente não tinha Instagram ainda, né? Demorava, a revista demorava alguns dias, né, para chegar, 1 mês para chegar para a gente. Hoje, as influências estão filmando ao vivo no Instagram o desfile em tempo real ali, e aí você já está vendo na hora, você não precisa esperar a revista chegar na sua casa, você sabe o que que você vai querer comprar. Tanto é que muitas revistas, infelizmente, fecharam realmente não só de moda, mas de outros ramos, por conta dessa questão da agilidade que o digital e as redes sociais trouxeram. A própria revista aqui da Editora Abril, que tinha a Gloss, que era a concorrente da Glamour no Brasil, né? Eu era fã da revista, comprava a revista, uma época eu assinava. Do nada eu cheguei na banca naquele mês, não tem mais revista. Quando eu fui olhar no Facebook da revista, os próprios funcionários falando que estavam trabalhando hoje e avisaram, a revista não tem mais no mês que vem, não. Estavam com pautas prontas para 2 meses de revista e fechou de uma hora para outra. Então, assim, as redes sociais trouxeram informação de moda mais rápido e tiraram um pouco esse poder das revistas, né? Tanto é que, igual eu falando, muita revista fechou. Ah, de revista de moda, fazendo uma pergunta aleatória no meio do assunto. A revista Vogue, você gosta da revista Vogue? Não gosta? Como que é? Qual a sua Ó, opinião sobre a Vogue? Bem faz aleatória a muito tempo que pergunta. eu não leio revista. Não, faz muito tempo que eu não leio revista. Eu fiz agora, recente, eu fiz a assinatura da Elle, que a Elle, ela acabou a revista impressa, e agora ela veio.
virou revista digital. Só digital? Ela acabou antes da pandemia, a Elle fechou. É, até Assim, a Ananda assinava a Elle antes de fechar, aí a revista fechou. Aí ela ficou um tempo parada, total, e agora voltou como revista digital. E aí tem uma assinatura Plus, que se você fizer, você recebe 4 edições no ano. São só 4, são edições especiais, são revistas lindas. Eu até comprei essa para poder ver. São revistas lindas, enormes, são revistas maiores, assim, totalmente ah, que conceituais. legal. E toda semana você recebe newsletter no seu e-mail com as Entendi. novidades da moda semana. E você entra no site deles, quem é assinante, tem acesso à revista digital ali e lê. Então já tem um tempo que eu não. Eu fui assinante, já fui assinante da Vogue, fui assinante da uma francesa que veio para o Brasil na época, que era L'Officiel, não sei como é que fala direito. E depois Não eu assinei a conheço. Glamour. Assinei Assinei a Glamour também. Glamour e também depois parei e hoje eu tô com essa assinatura da Elle, digital, e que eu nem tenho tempo de ler tudo, pra te falar a verdade. É, costumo. Aí, ó, na verdade, eu tinha até combinado com uma. É, duas coisas, na verdade, gente. Quem quiser mandar pergunta, comentário, pode falar aqui. A gente tá falando sobre o filme de A Veste e Prada, pro pessoal que tá chegando aí agora. Pode ficar à vontade de interagir, participar, mandar pergunta para uma ou para outra que a gente vai respondendo. E eu tinha combinado com a Laila que a gente, na apresentação, a gente ia falar um fato curioso sobre a gente. E a gente não falou. E não fala Não. agora, porque eu lembrei de um fato curioso. Eu já fui pauta de uma reportagem no site da revista Glamour Brasil. Ah, consegui. Logo Oh, depois que eu fui na parte. parabéns. Fátima abre portas. Fazia 2 anos que eu estava tentando pauta na Glamour, mandava mensagem, ligava e nada do povo. Eu falei, gente, fala de numeração especial, vocês falam de moda, vocês falam de moda plus size, mas vocês não falam do pé 42. Vamos tornar acessível a moda para as mulheres que pé grande. Eu ficava enchendo o saco desse povo. Aí, Minha enfim, luz nada, pequena. nada como ir à Fátima. Aí depois que eu fui à Fátima, mandei mensagem, mandei foto, mandei link. Não deu 2 meses, eu estava no site da revista Glamour. Eu falei, gente, muito bom, obrigada. Que bom, obrigada. Já fui na Globo, já fui na Glamour, então sim. Meu sonho era sair na Glamour impressa, né? Mas enfim, uma coisa cada vez. Calma, já saí no site, tá bom. Agora eu quero que você conte a sua curiosidade, porque ela também é muito fofa. Então, a minha curiosidade é que dá spoiler, né, para quem nunca viu o filme. No final do filme aparece, né, tem uma cena icônica do filme também, onde aparece uma fonte lá em Paris, que é na Praça da Concórdia, que é no final da Avenida Champs-Élysées, e eu já fui nessa fonte. Eu tirei foto lá. Ai, gente, ela é Eu não muito sei o chique. nome da Porque você tá vendo o fonte. filme. E você tá Eu não vendo o sei o filme, nome ela da já tem. fonte. É, Eu depois você tem que descobrir pesquisei onde tá a aqui, mas não fonte. achei. É, procura no Google Maps, que você sabe o endereço da fonte direitinho aí, ó. Eu nem conhecia esses nomes. Mas a marcação de lá, eu procurei. A marcação de lá só tem lá, Praça da Concórdia. Aí eu falei, ah, então é isso Poxa, mesmo. É também. a fonte no final da Champs-Élysées, na Praça da Concórdia. Muito chique, viu, gente? Quem quiser vai também tirar foto e manda pra gente, como diz o outro. É, e já que você falou da fonte em si, essa cena final, ela foi muito icônica, né? Porque ela joga por terra aquela frase que a gente falou, que eu não tive escolha. O telefone toca e ela faz o que? Ela joga na fonte. Então, assim, Joga outras na fonte. vezes, não precisava dramaticamente jogar na fonte, mas outras vezes ela tinha a opção de não atender. De não ir a alguma festa, igual teve festa que ela chegou atrasada, porque ela ficou na festa. E, tem também a questão da traição, que é uma coisa importante a gente falar. Que a primeira assistente, que era a Emily, sonhava, estava aguardando o dia de ir nessa Fashion Week em Paris. E acabou que, como a Indy foi se destacando, se destacando, se destacando, a própria Miranda pediu para ela ir no lugar e avisou, né? Avisa você. E ela mandou avisar naquela hora no telefone. No que ela foi ligar para outra, acabou sofrendo um acidente. E aí, além de tudo, ela ficou com a cara toda arranhada, quebrou uma perna, não sei o quê.
E ela fala a mesma coisa, tipo, me desculpa, eu não tive escolha, tipo assim, a Miranda que pediu para eu ir. Mas ela podia falar, não vou, não vou, a outra que quer. Então, assim, rolou essa sensação de traição, que era uma das coisas que me causavam medo da moda quando eu vi o filme a primeira vez. Que, tipo, nossa, vou ter que trair minhas amigas para poder trabalhar no ramo? E aí, o assistente, não sei, é aquele cara, o Neijo, Neijo. Ele Nigel. era Nigel. É, eu não lembro exatamente o cargo dele, mas ele era tipo o braço direito da Miranda, né, no processo ali criativo. É, ele era Ele um editor rola de uma moda. oportunidade, editor, né? Rola uma oportunidade para ele, que ele estava esperando por anos. Agora ele falou: tô 18 anos esperando. E a Miranda acaba precisando meio que trocar a cabeça dele de lugar para ela não perder a vaga dela como editora sênior da revista. Então, assim, essa na traição, essa troca, aí a menina se esforçou para poder ir lá e contar para Miranda o que que estava acontecendo, que ela ficou sabendo antes por causa do cara lá, o escritor, que ela tava, se pegou lá na noite. E esse esforço de fazer tudo certo. Então, assim, isso me causou um pouco de receio. Só que, igual como você falou, por se tratar de glamour, cargos mais altos, isso pode talvez realmente acontecer, mas é aquela coisa, talvez aconteça em outros ramos também. Apesar de que, não é talvez não, como o doutor tem print para provar, uma amiga minha essa semana respondeu as histórias que eu tava postando sobre o filme, ela respondeu assim: no meu trabalho é a mesma coisa, só não tem glamour, e ela é engenheira. Então, assim, ela veio contando sobre, querendo ou não, o comportamento é o mesmo. Só que antes era associada só à moda, né? Mas, igual eu falei, né? Tem pessoas, tem conflito, né? A verdade é essa. Depois que eu cresci, fui trabalhar, eu descobri que o problema não é a profissão, são as pessoas. E onde tem gente, tem problema. Então, assim, eu achei muito essa cena, muito icônica, a questão dela jogar, que mostra essa libertação aí. Agora, deixa eu fazer uma pergunta intensa para você. Nós estamos começando a querer acabar. É uma palavra que eu talvez tenha falado várias vezes aqui, questão de fute. Tem gente que acha que moda é futilidade, a gente tem esse conceito, né? E a gente está nessa desconstrução. O que que você entende quando a gente fala sobre o que que é futilidade para você? Com certeza você não considera moda uma futilidade, mas o que que você considera uma coisa fútil? Me fala um pouco assim sobre a sua visão, a visão de uma pessoa que já trabalha há mais de 10 anos com moda, sobre a palavra fútil. Conte-me, tipo assim, conte-me. Terapia, momento terapia, fala. Fútil vem de futilidade, né? Frivolidade, uma coisa que acaba muito rápido, né? Eu acho assim, que não, desnecessária. Só que o que que é quando você, que a moda traz muita questão do desejo. Quando você deseja uma coisa, aquilo para você é fútil? Um desejo? Eu não vejo que um desejo é fútil. Pois é. E Sabe? E como que a assim. sociedade tanto julga o desejo dos outros de se vestir colorido? Né? De onde que surgiu essa visão de que é o meu desejo de me vestir igual a Xuxa? Aí as pessoas acham que eu sou fútil, vamos supor, né? Dando um exemplo bem esdrúxulo. Eu fico tentando entender de Mas eu onde acho. veio essa construção. Quem inventou isso, meu Deus? Agora eu vou fazer uma polêmica aqui, mas muito polêmica Isso, mesmo faz para quem essa. assiste BBB. Ih, eu não assisto, mas tá bom. Pode Por falar que eu entendo a referência, talvez. exemplo, Carol Conká. Como Carol Conká se veste? Ela é meio excêntrica, não Aquilo é? ali Eu conheço pouco. é informação de moda pura, é diferente. O que as pessoas acham diferente, acham estranho, elas condenam. Sempre há aquela coisa do. Uma época se veste mais colorido, do outro se veste mais igual. O verão a gente se veste muito mais colorido do que no inverno, que a gente veste muito mais neutro. É um exemplo de épocas que a gente veste. E na moda sempre foi também muito isso. Teve uma época que se. A época do que surgiu Estou a moda pesquisando. do color blocking, a primeira vez, veio meio assustada, as pessoas assustavam com color block, achava aquilo muito diferente e tal. E o color block já voltou algumas vezes e tá agora bem
presente de novo. E eu acho que as pessoas levam. Acho que eu tô pirando o cabeção, mas é. As pessoas levam essa questão do fútil muito pro diferente também, que a pessoa se preocupa muito com a imagem. Mas se eu trabalho com a minha imagem, se eu trabalho me apresentando, eu como pessoa física ali, e a minha imagem, eu quero aparecer uma imagem boa, eu quero mostrar que eu sou diferente, eu quero mostrar que eu sou colorida, que eu sou alegre. Eu acho que entra. Eu posso explicar isso, eu acho que de tantas formas, sobre o desejo, sobre a questão de aparecer, de se mostrar, né, como você é, que eu não consigo ver essa parte do fútil, assim. Eu acho que é muito. Como é que eu posso falar? É muito mais fútil uma pessoa se preocupar com o que o outro está vestindo do que realmente o que a pessoa está vestindo. Do que a preocupação da pessoa do que vestir, né? Isso. Porque a pessoa que julga quem preocupa com a moda como fútil, o preocupar com a moda é preocupar com o que vai vestir, né? Então, ó, tem caixinha de pergunta e tá aparecendo para todo mundo? Apareceu para você aí? Apareceu. Que a Ana. Então, ó, é toda sua, minha filha. Toma que o filho é teu. Porque É, como sou eu que então. eu tô querendo aprender também, que eu quero entrar nesse ramo ainda oficialmente, então toma que o filho é teu. É, a Ana Cláudia colocou aqui, né, o limite da vida profissional no mundo da moda. Se a Andy tivesse dito não, se ela poderia perder o emprego. É, sim, ela poderia perder o emprego, mas é a consequência das escolhas. Como ela dizer sim para tudo também teve a consequência das escolhas. Mas se for pensar por um lado, ela estava ali para conseguir como se fosse uma experiência, né? Uma indicação depois para conseguir o um emprego que ela tanto queria, que seria num grande jornal, né? Famoso lá dos Estados Unidos. Só que ela estava início de carreira, recém-formada, essas coisas. Então, para ela chegar lá na frente, mesmo se ela recebesse ali, perdesse o emprego com a Miranda, para ela chegar mais na frente depois, ela tinha muito mais oportunidade. Diferente, entre aspas, da Miranda, quando a Miranda mexe os pauzinhos para não perder a revista e o Nigel perde a oportunidade de ser estilista parceiro com o cara que eu esqueci o nome dele. Porque a Miranda já está num patamar, ela já tem um prestígio de ser a editora-chefe da maior revista de moda do mundo, que se ela perde aquilo ali, para ela é tipo um tombo gigantesco, como despencado arranha-céu. E para a Andy não seria tanto, seria apenas mais um emprego que talvez que, né, ela poderia, que no final das contas ela desiste dele, porque ela não termina um ano com a Miranda, quando ela joga o celular na fonte, né? Ela disse o não no final das contas, né? Ela abandonou o emprego e eu vou dar Fina, mais Fina. E aí eu vou dar mais um spoiler do filme, né? Que é no final quando ela vai conseguir, que ela consegue uma entrevista de emprego num jornal e o cara vira para ela e fala que entrou em contato com a Miranda e que a Miranda fala com ele que ele seria muito burro se não contratasse ela. essa cena é linda também. Ó, arrepio só de pensar. Foi maravilhosa essa cena também. Perfeita, Simples perfeita. e maravilhosa. Eu fico Ó, agora emocionada, eu ó. dando. Essa cena é fantástica. Dando o meu pitaco aqui sobre a pergunta dela: qual o limite da vida profissional e tal? No mundo da moda, eu acho também que, igual eu falei, né? A gente tem que lembrar do recorte histórico que o filme se trata de 15 anos atrás. Com as redes sociais, que eu e a Lara estava falando mais cedo, com as redes sociais, muita coisa se popularizou e o domínio da informação saiu dos grandes nomes, né? Que antes eram as revistas, igual a gente falou, eram as revistas, tinha que esperar sair na revista para você ver o que saiu na coleção da Chanel. Agora não, você vai lá, você segue a sua, você escolhe qual blogueira que você quer seguir para ver qual o ângulo da cadeira que tá para você ver ao vivo. Então, isso popularizou, tornou mais acessível a moda. Então, hoje, eu vejo assim que antes
Igual, ela já foi com o foco errado, né? Ela foi para lá e achou que ela ia ter que ficar aqui dali para conseguir um emprego novo. Igual a gente falou, ela ficou escutando aquilo que as pessoas falavam, de que milhões de garotos dariam esse emprego, essa vida por esse emprego. Então, ela achou que aquilo ali era o caminho que ela precisava. Então, assim, se eu fosse uma pessoa que realmente quer trabalhar na moda, hoje não tem mais uma dessa coisa, tipo, nossa, neguei o emprego na Vogue e nunca mais ninguém vai querer me contratar. Pelo menos hoje, eu acho que não tem mais isso. Tipo assim, você não precisa mais. Hoje a gente tem empresas, startups, formatos. Você cria a sua própria influência digital que vira blogueira, vira blogueiro que não deixa de ser uma revista virtual, dona do seu próprio conteúdo. Então a gente não tem mais esse desespero que a gente tinha de que para trabalhar no ramo a gente tinha que entrar nas grandes empresas e é só aquilo ali que era sucesso profissional. Hoje, se quiser virar, sei lá, só uma pessoa que faz. A mãe dela mexe com artesanato. Se você quiser virar só uma pessoa que faz. Brinco com aquele negocinho de jornal que empurra, que faz os negocinhos assim e viver assim e feliz, não é um problema. Isso não depende. Nossa, mas a Arezzo não quis comprar minhas coisas. Então, isso trata no mundo da moda e outros ramos também. Eu acho que tem isso. A internet popularizou, tirou o poder dos grandes nomes e a gente não sofre mais esse impacto de que, tipo assim, nossa, eu preciso ficar aqui porque senão ninguém vai me contratar. Pelo contrário, hoje tem lugar que, dependendo da situação. Tem uma galera alternativa que você fala assim, nossa, você não quis trabalhar no Banco Itaú, então você vai trabalhar aqui na Tilly Beans, que é o perfil que a gente quer, né? Querendo ou não, que a gente tem um pouco disso, igual a Tilly Beans, que dá espaço justamente para o pessoal alternativo, que às vezes não conseguia emprego porque tinha uma tatuagem, porque tinha um piercing, um alagador, não sei o quê. Então, assim, o que o filme retrata é realmente, há 15 anos atrás, era isso. Você tinha que se vender ali pro diabo que veste Prada. Mas hoje, graças a Deus, popularizou e a gente não precisa mais tanto isso. E, no caso, fica até a dica, né, gente? Porque, já falei, né, ampliando o recorte agora, analisando para a vida, a gente ter noção do que a gente, de onde a gente quer chegar, mas a gente sempre tem que rever os passos. Porque, igual ela pensou, ah, eu só preciso ficar um ano. Só que nesse um ano as coisas foram andando. Ela foi precisando mudar de roupa, mudar de visual, ter que ficar até mais tarde, não sei mais o quê. Aí tem hora que a gente embola e fala assim, meu Deus, como que a vida chegou nesse ponto? Então, assim, é uma reflexão também pra gente ver se. Porque assim, a gente planeja, mas o planejamento não é engessado, né? A gente não tem que ficar, nossa, eu não posso fazer isso porque não tá planejado. Mas ao mesmo tempo a gente tem que sempre rever para ver se a rota não desandou mesmo. E você fala assim, será que tá valendo a pena? Era isso aqui que eu queria mesmo? Eu mudei mesmo o gosto ou foi sem querer? Eu, pelo menos, gente, se eu sentar com vocês para contar a minha história, tem um monte de trem que eu vejo e falo assim, meu Deus, por que eu fiz isso? Quando eu fui ver, foi porque fui conversando com uma coisa, fui fazendo outra, fui fazendo. Quando eu vi, falei, gente, onde que eu cheguei nesse ponto? Tipo assim, eu falo que até com a minha carreira de escritora, foi bem que por acaso, sabe? Não, a minha carreira de escritora foi planejada. O do blog era uma coisa que eu desejava, eu planejei. O canal no YouTube é uma coisa que eu queria, demorei um tempo, tinha vergonha. Mas o livro é uma coisa que eu não planejei. De repente, um ano depois, eu estava lançando um livro. Então, assim, foi uma coisa boa? Lógico. Foi uma coisa que deu certo. Foi uma mudança de percurso, ok. Mas às vezes tem umas coisas que você fala assim, nossa, tá. Enfim, eu acho que a gente já pode começar a encerrar. Eu já falo assim, só para a gente conseguir despedir com calma, conversar, ver se tem mais alguém com dúvida. Eu acho que deve ter vindo bastante convidado seu, Laila, porque entrou uma galera que a maioria eu não conheço. Ou senão a divulgação veio de outro lugar que eu não tenho noção. Achei É, legal eu quem mandei. ficou, que assistiu. Espero que tenham gostado, quem não me conhecia antes. Como eu falei, só para fechar, a ideia é fazer lives quinzenais falando de moda. E é isso, né? Um bate-papo meio que. O filme é uma desculpa, a gente volta de vez em quando nele, mas a gente viaja na maionese, mistura os assuntos da vida e volta. Enfim, É é uma porque coisa a mais moda é muito contraída ampla. mesmo. E ela é muito comportamento, né? Sim, muito Que a gente se amplo, mostra, que a gente comportamento, pensa. tudo. E aí a gente vai viajando, e moda também é viagem, e a gente vai Agora. vai falando e sem controle, e nós duas a gente fala pouco, né? Então, junta. Né? Botou só um glitter aqui. Adoro. Ah, a Ana tá falando que é sua fã. Adorei, Ana, sua presença. Obrigada. Espero que você tenha gostado do conteúdo. A Ana é minha fã, eu sou fã dela também, amiga da vida toda. Adoro reciprocidade. A gente vê por aqui.
Porque as lives também estão servindo para ajudar a construir a nova Ana Paula Cândido enquanto estudante de moda, né? Como carreira, né? Justamente começar a ver moda nos outros lugares, conversar, correlacionar. Eu confesso particularmente que eu estou num processo de desconstrução por conta da minha formação, né? Sou formada em administração, trabalho com contabilidade, então assim, eu sempre sonhei em moda, mas lá no fundo tem uma vozinha que falava, mas moda é fútil. Então, eu tô diariamente num processo assim de lidar com esse assunto e as lives estão fortalecendo e me ajudando nessa situação toda e, enfim, gerando conteúdo bacana também, por que não pegar um filme e bater papo? A gente adora fazer isso. Melhor do que isso, enfim, só se fosse um boteco. Para quem É gosta. verdade, mas Mas coronavírus não tá deixando. boteco antes do corona e depois da vacina. Um recorte já temporal aí de uns 12, 13 meses acontece. Então, Não Mara, você é? quer finalizar, encerrar, falar alguma coisa? A gente tem uns 2 minutinhos. Não, muito obrigada, adorei. Eu nunca tinha feito live, nunca tinha participado de uma live, achei muito legal. Pode me convidar mais Ai, vezes. vamos fechar mais filmes. E, pois é, vamos assistir mais filmes, vamos falar mais sobre moda. Espero que tenha te ajudado, né? Eu já falei com você, as portas estão abertas, sempre que você quiser tirar dúvida dentro do mercado, estou aqui para te ajudar, para te falar. Agora eu estou um pouquinho mais longe, né? Assim, uns 300 quilômetros mais longe, mas aqui online a gente está sempre pertinho. É, o corona E ensinou pra foi gente muito bom. que distância não. O corona já mostrou que distância é só um detalhe. Então, assim, enfim. Mas é, eu tô muito chique, gente. Pensa pela ela como mentora de moda? Ah, vou arrasar nessa carreira. É isso, gente. Então, muito obrigada a todo mundo que esteve presente. Em breve, aqui nas minhas redes sociais, no Instagram, eu vou anunciar a próxima data, que vai ser na primeira quinzena de março. Dependendo, talvez bota até uma votação do filme, que a gente tá aí entre Legalmente Loira e Coco Antes de Chanel, que eu estou confirmando com as convidadas ainda, mas em breve. E para abril já tem confirmado a agenda de abril, que é Padrecinha de Beverly Hills. Beverly Olha, Hills. Eu esqueci lá, mas enfim. eu acho que qualquer um dos dois que escolher Legalmente Loira ou Coco Antes de Chanel, depois você tem que vir fazer uma live do outro, porque são todos os dois muito interessantes, muito importantes. É, mas vamos ver qual vai ser primeiro, no caso, mas tá na lista. Tem uma listinha top ali de lista de filmes na reserva. Mas então é isso, gente. Muito obrigada pela participação. Conta. Quer Não, que eu ia sugerir? falar sobre a futilidade que a gente discutiu agora, Fala. tem aquele Delírios de Consumo de Beck Bloom. Ele é totalmente sobre futilidade da moda, como e aquela questão do desejo que eu falei. Do consumo. Que o Eu pensei em desejo não falar é dele fútil. sobre consumo consciente. É, eu pensei em falar sobre isso e consumo consciente. Eu li o livro e vi o filme. Do livro pro filme, na minha opinião, só tem o título, que a história do livro do filme é muito, muito diferente. Não é adaptada, muito diferente. Mas os dois são muito bons. Eu gosto também. Tá na Eu lista, só tá vi o vendo, gente? filme. Quem quiser recomendar filmes também, gente, pode recomendar. Pode falar que a gente vai pulsando o assunto aí e vai sair muita coisa legal. Muita coisa legal. Nós vamos tirar a moda de onde a pessoa acha que não tem. Porque nós vamos mostrar que moda está em Verdade. todo lugar. Sim, em todo lugar. Então, tá bom, gente. Obrigada e até a próxima. A live já vai. Obrigada. Daqui a pouco ela se desliga. Não sei como que é, mas vamos dar tchau. Beijos. Obrigada, gente. Obrigada por quem participou. Uhul. O que que eu faço? Coco Antes de Chanel. Ah, meu irmão tá voltando aqui, ó. É meu irmão. Tá voltando. Coco Antes de Chanel. Muito chique. Quero falar sobre os clássicos repaginados pela Chanel, pelo que ela inventou, o que ela criou. Pensa. É muito. Vamos falar enquanto ainda pode. É muito foda a mulher conseguir ser tão referência a ponto de que um corte de cabelo tem o nome dela. Velho, é muito Não, massa, né? Pensar aqui e a importância dela a na nossa revolução que ela vida. fez. Revolução que ela fez na moda, as mulheres não usavam calça antes da Chanel. Então. E a Pérola, que até hoje é chique. Sim, Ô, a gente, tem pauta Pérola demais. Tem pauta demais. tem muita coisa. Dá muito bate-papo. E pelo jeito, o Instagram tá aí, né? Tipo,
Da Eu outra acho que vez que eu você fiz deu caiu. a live. Da outra vez que eu fiz caiu na minha cara. Naquela vez dos solteiros aos 30, lembra? Caiu na nossa cara. E a gente entrou de novo, Eu caiu acho de que ele novo. A gente já. ficou, foi 2 horas seguidas, eu mais a Zana. Foi Será muito que ele já seguido, viu, caiu e a pessoal? gente está conversando só nós duas? Não, aqui tá aparecendo. Ia ser engraçado também. Olha lá, as experiências de live, né? Eu. Oficialmente, é essa que eu faço. Eu já participei de uma antes. Acho que de uma só. Então, minha quarta live, minha terceira live. Não sabia nem fazer conta mais. Mas, É minha ó, primeira. tinha surgido mais uma pergunta aqui. Ah, a sua mãe tá mandando Cadê? palminhas. Nas perguntas Tem gente. aqui. Aí. É. Ah, agora eu vi. Adoro. Não, É ela porque veio aqui no aparece quarto, pergunta trouxe um sem parar. bilhetinho. Ela veio aqui no quarto, trouxe um bilhetinho pra mim. Assim, você tá vendo os comentários? Não, quando eu falava demais, eu esquecia de olhar. Então, se passou algumas coisas, passou, viu? Porque se eu leio, eu desconcentro. Aí eu já viajava na maionese, aí eu perdi na minha viagem. Falei, meu Deus, se passou, passou, gente. Desculpem. Preciso de mediador na live. É. Preciso. Tem que tirar um tempinho para ler os comentários e falar assim, ó, manda pergunta no final, é para as Voltar, né? pessoas mandarem. Mas os Ah, comentários é teve. bom que quem está assistindo participa. É. Teve Eu já vi palminhas. muita Agora que live eu vi. as pessoas conversando na live assim, sabe? Uma conversando com a outra, uma respondendo a outra É. na live, eu acho bem legal. É. Pelo jeito, o Instagram não corta mais. Vou esperar mais um. Se virar um minuto ali, não der, a gente dá tchau de novo. Nós estamos igual filho Tá de bom. boteco, né? Não quer dar tchau. Não quer ir embora. Ah, pede a saideira. Pede outra saideira. Saideira, saideira. Não, aí fecha a conta e começa outra conta. Não, então dá outra saideira aí, por favor. Dá outra saideira. Olha, tem gente entrando ainda. Dá outra saideira, porque, né? Não dá. Entrou foi a Glaucine. Ela trabalhava comigo, lá na Nanda. Na hora que É. começou a live, eu mandei para algumas pessoas para ver se o pessoal entrava para assistir. É, eu mandei um pouquinho de som. Mas enfim, vamos desligar então, porque senão vai ficar uma live maior para quem pode assistir depois. Oiê, olha lá, deu oi. Muito Glau! obrigada, mãe. Foi show de bola. A gente Foi muito continua bom. batendo papo nos offlines, nos bastidores. Fui.